23 jogos que não perdiam aqui em casa, eu acho que foi por isso. Um ambiente espetacular. Parabéns, em primeiro, à nossa torcida, mas também parabéns à torcida do Vitória, que no início do jogo fez um espetáculo muito bonito. Eu particularmente gosto dos estádios cheios, como foi hoje aqui. Gramado duro, difícil, alto. Eu prefiro sintético, sinceramente. É um gramado que nos vai deixar marcas para o próximo jogo. Digo já isto a quem me está a ouvir. Vocês viram a dificuldade que foi quem entrou, quem iniciou. Os jogadores chegaram ali ao vestiário, nem força tinham para tirar a roupa. Mas pronto, dar os parabéns aos meus jogadores pelo esforço num campo difícil. Como disse, um adversário que não perdia em sua casa há 23 jogos. Uma equipa muito bem organizada, que nos obrigou depois nos últimos minutos a ter que defender um bocadinho mais baixo. O jogo estava partido, podíamos ter resolvido o jogo com um segundo gol, não conseguimos. Mas dar acima de tudo os parabéns aos meus jogadores pelo esforço extra que hoje foi preciso ter aqui. E que temo que a gente pague caro com aquilo que se passou. Como disse, gramado muito alto. Há coisas que temos que mudar e temos que pensar. Não está em causa todo o esforço das pessoas do Vitória, do seu treinador, dos seus jogadores que se bateram bem, do seu público que fez uma festa muito bonita, mas temos que pensar à frente, temos que pensar grande, e este tipo de gramado deixa marcas nos jogadores. Abel, boa noite. Além da condição do gramado, que foi alvo de reclamação de alguns atletas também aqui na saída, e agora você reforça isso na coletiva, tem a questão de algumas tomadas de decisão equivocadas, erradas. Eu reparei o teu incômodo ali com algumas tomadas de decisão, especialmente no segundo tempo. Bolas carregadas que poderiam ser passadas. O que os seus atletas poderiam ter feito diferente, inclusive para matar o jogo mais rápido? Era fazer golo, mas a verdade, falaste bem, eu tenho que vos lembrar que jogámos há 3 dias, tenho que vos lembrar da viagem que nós temos, tenho que vos lembrar que daqui a 2 dias temos jogo outra vez, e tenho que vos lembrar, por muito que eu queira que os meus jogadores sejam perfeitos, eles vão falhar e não há como. Como te disse, jogo muito duro, jogo difícil, gramado incrivelmente desgastante, e esses erros, como disseste nos minutos finais, não só nossos, o adversário também os teve, tem muito a ver com, que me desculpem se eu disser aquilo que eu penso, com a qualidade do gramado, tem tudo a ver com isso, que depois deixa um desgaste nos jogadores tremendo, e quando estás cansado não tomas as melhores decisões, e eu entendo isso perfeitamente, por isso valorizar o esforço dos meus jogadores em relação àquilo que tu acabaste de perguntar. Abel, boa noite. Primeiramente, parabéns pelo resultado. Já foi sinalizado aqui as diversas dificuldades, né, que ocorreram na partida, mas qual a sensação de quebrar a invencibilidade do atual campeão da Série B? Eu acabei de dizer isso. Eu acho que o próprio ambiente que a torcida aqui criou, que foi muito bonito, eu particularmente gostei, não pude bater palmas porque eu sou do Palmeiras, mas muito bonito, a vibração no início do jogo, os cânticos. Eu particularmente gosto daquela música, eu sei que eles aqui a transformaram, mas eu gosto da música que eles cantam, a verdadeira, não a transformada. Mas como disse ao teu colega, vir aqui à casa do Vitória, que há 23 jornadas que não perdia aqui, a equipa que subiu de escalão, apanhar o Palmeiras logo no primeiro jogo em casa, melhor prémio para esta equipa era impossível. E eu avisei os jogadores disso. Se nós não tivermos a nossa máxima concentração e o nosso máximo esforço, porque o próprio gramado ia pedir isso de nós, era impossível ter ganho aqui este jogo. E, como disse, achei um lugar simpático, um estádio, apesar de já ter alguma idade, bonito, cheio, com a torcida vibrante, acho que é espetacular. E parabéns ao Vitória pela excelente atmosfera que aqui criou. Abel, boa noite, parabéns pela vitória. Você tem uma sequência agora, começou o Campeonato Brasileiro e tem essa sequência. Libertadores, Brasileiro, Brasileiro e Libertadores. Como administrar isso? Eu sei que é complicado, você já reclamou muito do calendário do futebol brasileiro, mas infelizmente é o que
tem que ser feito é jogar. Mas o que é que o Abel está pensando, o que é que fazer para os próximos jogos? Olha, fazer o que fizemos hoje aqui, fazer gestão de energia para jogar na máxima força. Como disseste bem, isso é uma coisa que eu já cansei de falar, não vou falar outra vez, não sou o único que falo. É difícil, mas temos que acreditar em todos os jogadores, prepará-los todos, para que estejam todos preparados para jogar, como foi o caso de hoje. E seguir nesta toada de proporcionar bons espetáculos, ter este ambiente, porque o Palmeiras também chama público, e ganhar, que é o que nós queremos. Abel, boa noite, parabéns pela vitória. Eu estava ali do lado da torcida do Palmeiras e rolou uma cena muito bonita. O Weverton foi lá, deu a luva dele ao menino que estava pedindo. Eu queria saber de você, como é ser recebido aqui em Salvador com essa torcida que cantou durante o jogo todo, vibrou durante o jogo todo? Olha, eu quero agradecer a eles, dar-lhes um carinho especial. Eu sei que não é fácil, sei que é preciso despender de dinheiro para nos ver, mas da minha parte fica um abraço e um carinho muito caloroso aos nossos torcedores que estiveram aqui, aos torcedores que foram ao aeroporto nos esperar e que às vezes eles querem tanto a fotografia, tanto que às vezes as seguranças tomam às vezes algumas atitudes que eles não gostam muito, porque eles querem é tirar fotografias, é nos ver, e têm que ter um bocadinho de paciência com isso, mas acima de tudo agradecer o apoio deles incondicional, não é só no Chiqueiro, sempre que nós vamos fora, em qualquer lado no país, os palmeirenses nos esperam não só no aeroporto, como nos estádios, como quando retornarmos outra vez, estão lá seguro no aeroporto a nos dar os parabéns, e isso é muito gratificante para nós, porque penso que de um modo geral estes jogadores conseguiram o respeito dos seus torcedores, e a melhor forma que nós temos de ganhar o respeito deles é jogar para ganhar, é dar o nosso melhor, é que eles se revejam no esforço e na atitude da nossa equipa. Abel, boa noite aqui. Eduardo Serra, da Rádio Metrópole de Salvador. Teve algum aspecto ali do Palmeiras durante a partida que você acha que o time do Palmeiras precisa melhorar para os próximos jogos dessa temporada? É pronto, quiseres olhar para o lado do melhorar, se quiseres olhar para o lado do esforço. Eu acho que os nossos jogadores cumpriram o plano que tínhamos para o jogo, jogar com dois centroavantes, jogar com três médios, ali uma dupla missão para o Vanderlá, que não era fácil, e o Murilo, ter que fazer coberturas quando nenhum dos dois conseguia tapar o lateral direito do Vitória, mas eu acho que eles estiveram muito bem. Na segunda parte continuámos bem no jogo, quer em construção, quer em transição, eu acho que tivemos nós, o Palmeiras, mais próximo de conseguir o segundo golo do que propriamente o Vitória, o empate. E sempre, uma equipa de futebol é como um carro de Fórmula 1. É preciso, a cada jogo, a cada corrida, é preciso afinar o setup, é preciso afinar os nossos jogadores, é preciso olhar para a estratégia, se vai ter uma pista com a estrada mais dura, menos dura, mais buracos, menos buracos, com relva alta, relva baixa, é afinar. Uma equipa de futebol, como disse, é um carro de Fórmula 1, e a cada jogo temos que ter um mindset e um setup diferente para abordar o jogo. Já que vocês não perguntaram, eu queria dar os parabéns à equipa de arbitragem, ao Braulio, ao Caio, ao Alexandre, ao Tiago. Acho que neste contexto de jogo e para o primeiro jogo tiveram muito bem e não podia deixar de deixar e passar em claro. Poucas faltas marcadas, deixar o jogo jogar num campo, num gramado difícil. É assim que tem que ser. Menos faltas, mais jogo, mais dinâmica. E mais tempo de jogo, é isso que nós queremos. E depois, as equipas que estiverem melhor preparadas fisicamente para aguentar este ritmo. E hoje queria dar os parabéns aos quatro, porque dentro deste contexto, de um gramado difícil, pesado, duro, sempre que possível deixaram jogar, e quero dar os parabéns à equipa de arbitragem. Está bem?